Sociedade de Gestão do IDESC. A gente está aqui comemorando 40 anos da nossa organização. 40 anos, caramba! E a gente resolveu comemorar aqui nesse lugar, que é o lugar do povo, que é onde o Unesc tem que estar. E é por quem o Unesc luta e vem lutando nesses 40 anos. O Unesc fica aqui nesse setor comercial aqui de Brasília. Celebrar 40 anos no Brasil, nesse contexto atual, realmente... É uma vitória. A vitória da luta por direitos, é a vitória da luta pela igualdade, pela democracia, por construir uma sociedade sem ódio, sem rancor, que faça um ajuste com o seu passado racista e cavocata. É isso que nós lutamos e é isso que significa esse festival, por isso que ele é realizado aqui nesse centro simbólico de Brasília. E nós queremos que não só a Unesc, mas a sociedade como um todo lute cada vez mais por essa igualdade, por essa liberdade, pela democracia, pelos direitos. Esse é o nosso sonho, essas são nossas utopias e é isso que nós desejamos para o Brasil e para o mundo. Venham celebrar com a gente!